Mauri Júnior desembarca em Punta del Este para mais um evento do Conrad Resort Casino. É a 10ª edição do Salão Internacional do Vinho, evento que reúne grandes produtores de vários países em 2 dias de exposições e degustações. Uma verdadeira festa para o paladar. Sebastian Arnaud, chefe de alimentos e bebidas aqui do Conrad Resort Casino, e Álvaro Elola, subchefe de alimentos e bebidas também do Conrad Resort Casino. Comemorando uma festa linda, super especial, 10º Salão Internacional do Vinho. Sebastian, cada ano que passa, mais sucesso? Ay, muy grande. Este año está realmente muy grande. Estamos hablando más o menos 2 salones completos nuestros, 140 bodegas, cerca de 600 vinos para degustar esta noche. O sea que realmente para nosotros es lo más importante que hemos hecho hasta ahora. Álvaro, você que coordena toda essa estrutura, que agrega todas as vinícolas, hoje nós temos quantos países representados aqui? Temos 140 bodegas de 14 países. Y bueno, dentro de todos los países que tenemos, lo que queremos destacar realmente es el tema de la calidad de los productos que estamos dando a degustar, que hace que la feria sea única en la región. Com a Amanda Richter e o Max Fercondini sobre vinhos. Afinal de contas, a gente está aqui no Salão do Vinho, na 10ª edição, aqui no Conrad Casino e Resort. A Amanda me contou que tem uma ascendência francesa e conhece tudo sobre vinhos, sobre harmonização, mas ela tem vergonha de falar, fica acanhada, né, Max? Não. Ela fala assim. É que ela não gosta que encha tanto a bola dela assim. Porque depois fica muita pressão, né, Amanda? A gente gosta de degustar os vinhos. Na minha família, todo mundo gosta muito de vinho, né? Minha avó é francesa, ela tem 4 livros de culinária francesa, adora vinhos e tudo. Então, desde pequenininha, meu pai colocava a minha chupeta no vinho. Aquela história folclórica, né, da chupeta no vinho. Gente, então procede, isso é verdade mesmo, é cultural? E eu não sou uma bêbada hoje em dia, não sou louca, sabe? Tudo bem, não tem problema nenhum. Mas meu pai, desde de pequenininha, colocava minha chupeta, assim. Meninos, a gente tá em Punta del Este, calor, verão. Um passeio imperdível, o que vocês sugerem pra Punta? Quer falar? A gente foi conhecer a Casa Pueblo, que é incrível. A gente foi no pôr do sol da Casa Pueblo. Ficamos ali apreciando aquela paisagem deliciosa. E acho que é bem romântico, né, Amanda? É, ali eu acho que é um lugar imperdível mesmo. Todo mundo que vem pra Punta tem que conhecer, né? E tem a cafeteria, hotel, e é um lugar muito diferente. Eu me senti em outro país, realmente, sabe? Parece a Grécia, sei lá. Muito, muito gostoso. Eu acho que todo mundo tem que ir. É uma super dica, viu? Casa Pueblo. Obrigada, sucesso e muito trabalho, muita alegria agora em 2012. Amém, para nós todos. A gente todos. Vai ter novidades. Em breve. Contem pra gente. Só em breve. Tchau, tchau. Até mais. Obrigada. Diretora de marketing do Conrad Resort Casino, recepcionando, anfitrionando os convidados, 10º Salão Internacional do Vinho, já virou tradição. Sim, realmente estamos muito contentes, cada vez temos mais pessoas, mais bodegas participando, esse ano são 140 bodegas de todo o mundo, muito vinho para experimentar, uma comida exquisita que
fizeram nossos chefes. Não somente você tem vinhos, sino também tem uma grande variedade de culinária gastronômica do Conga, que é excelente, né? Bom, e além disso, temos agora, bom, o Festival do Vinho, mas também estamos tendo um festival de comida peruana em Manjares, e está agora começando o festival durante todo o fevereiro de comida de Medio Oriente. Silvina, o Conrad, temporada de verão, temporada de inverno, não para, sempre efervescente, sempre com grandes novidades. E agora, em fevereiro, para os brasileiros que ainda não fizeram a sua reserva, tem novidade. Sim, vamos ter para Carnaval o show de Luiz Miguel, um show excelente, ninguém pode não perder. Assim que, bom, Carnaval vamos ter uma programação super boa, vamos continuar também durante todo o fevereiro com a promoção do Cassinho, a Conrad Chevrolet Big Chance, entregando um Chevrolet 0 km por semana, né? Agora estamos entregando 2 por semana, em fevereiro 1 por semana, e além de muitos outros prêmios, né? E, bom, também temos outras novidades, estamos para a Semana Santa, para abril, vamos ter o show de Ricardo Arjona, que é muito bom, é um latino assim que está ganhando com muito sucesso todos os discos. E também, provavelmente, para março, vamos ter o show de Roberto Carlos. Roberto Carlos, novamente no Conrad. Exatamente, todo mundo pergunta, quando vem Roberto? Então, seguramente vamos ter Roberto Carlos para o dia 16 de março. Obrigada, querida, sucesso. Obrigada a você. Realmente desperta paixões e paixões familiares. Ao meu lado está Horácio Barros, um mineiro que está viajando o mundo com seus dois filhos atrás do vinho. Exatamente. Nós estamos com um projeto viajando por 24 países produtores de vinho do mundo durante 30 meses. Vamos voltar só na época da Copa do Mundo. Estamos viajando em um motorhome e vamos atravessar os 5 continentes pelo mundo, só regiões vinícolas. Horácio, essa paixão pelo vinho surgiu da onde? Você sempre gostou? A sua família tem algum envolvimento com vinho? Ninguém na família me introduziu no vinho. Eu sou engenheiro formado, me aposentei e há 12 anos eu resolvi estudar vinhos. Me tornei um professor de vinho, sou consultor de vinhos, era como hobby. E hoje tornou-se uma profissão. Passou a paixão para os filhos, né? Passei a paixão para os filhos. O meu filho, Pedro, ele é fotógrafo profissional. Ele está fotografando para as reportagens que estão saindo no site. A minha filha, Natália, faz a parte da filmagem. Então, é uma equipe trabalhando, né? Degustando vinho, passeando, mudando de estilo de vida. E toda a viagem de vocês é documentada? Tem um site com as imagens, com as fotos? Exatamente. A cada 2, 3 dias nós fazemos postagem. O site é www.wineworldadventure.com. E esse motorhome, como você vai transportar de um continente para o outro, de navio? Mas que trabalheira! Exatamente. Nós vamos sair da América do Sul, vamos colocar um navio e vamos para Los Angeles. Aí vamos fazer os Estados Unidos, o Canadá, vamos colocar no navio de novo e vai para a Europa. Aí vamos ficar um ano e meio na Europa, terminando na Grécia. Na Grécia o motorhome vai para a Austrália, de navio, depois para a Nova Zelândia, de navio, África do Sul e depois a Copa do Mundo em 2014. Nós vamos percorrer as sedes da Copa do Mundo de Futebol em maio e junho de 2014. É um entusiasta, parabéns pelo projeto, boa viagem, boas degustações mundo afora, parabéns. Muito obrigado, foi um prazer, viu? Um abraço para o Maurício Júnior, apesar de eu não conhecê-lo.